Ó, um videozinho bem rápido aqui pra galera que tá com uma dificuldade de tirar o filamento. O filamento ele quebrou dentro ali da extrusora, na parte que extrusa o filamento. Então o que que eu fiz? Eu coloquei um pedaço dessas cordas de violão. Corda de violão ou corda de guitarra. É, se eu não me engano, é a penúltima, de baixo para cima, né? Depois, antes da mesinha. Aí, ó, eu consegui por baixo do bico você empurrar e ela sair aqui, ó, do jeito que saiu aqui. Então, uma dica rápida aí para quem está passando por essa dificuldade, beleza? Uma dica que em 1 minuto pode te ajudar bastante. Rápido e objetivo. Então, espero que vocês tenham gostado. Valeu e fui. Até o próximo vídeo.